errado, sabe? Porra, por isso. E aqui mesmo não mudou porra nenhuma. Porque eu brava. Beleza. Aqui. Load game. Vamos jogar no Veris Begin. Very, very easy begin. Very, very easy begin. Very, very, very easy begin. Thank you.
Acabar de otimizar esse PC aí. Fazer isso depois da corrida. Mission complete. Mission accomplished. Tall Geese. Agora. Oh! Onde? Lascar. Bum, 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 bum. Telhado lá, essa altura. Caralho! Já era. Tá fora. 7 segundos é muita coisa. Aqui vim pau a pau aqui. Gastar também, dá pra matar em 92 também, mas é difícil.
Chore. Atualizar também esse layout aí. Foda, hein? Tive tudo agora pra tirar esses 5 segundos aí. Consegui. Sete, cara, matar até mais rápido, ainda no bico. Bibi, porra, será? Será? Depende da RNG do boss. Meio que uma encebada, né? Mas é mais RNG aí na parada.
Bibi, porra. Bibi é WR, porra. É WR, porra. Leandro Amadeu. É o cara, hein? Is the guys. É, pessoal, é isso aí. This is it, né? This is it. Stream test mode aí. Tá dando bom, hein? Very, very good time. Bibi, porra. Dá pra fazer melhor, é claro, né? Tem uns tempos ali que tá bem ridículo, né? Não tá tão otimizado, não. Então é isso aí, galera. Fui.